Time, yes. We've been to Barcelona quite a bit as well, so it's smaller. Portuguese people are so much nicer. We live in Spain. It's nice, it's by the sea, everyone can see, it's green, and the music's good. Yes, we come here once, twice a year. So yes, we know Porto quite a bit, and it's good. Eu sou repetente há 5 anos. O ambiente, a natureza, a música, a diversão, exatamente. E pelos concertos, cara. Claro, pela música e pela companhia dos amigos. A minha nacionalidade russa. Já viemos cá umas, se calhar, 4 ou 5 vezes. E eu gosto de vir cá por causa da música, claro, por causa do tipo de música. E depois também é uma maneira de conhecer as bandas. Que muitos deles não conheço, e depois já tornou-se uma tradição. O primeiro dia é sempre o mais calminho, acaba mais cedo. Nós vimos assim um bocado para também conhecer muitas bandas, porque o Primavera é muito diverso em estilos musicais, então nós vimos um bocado para conhecer artistas novos hoje, maioritariamente. I don't really have any expectations, just to have fun, I guess. Exactly. Just enjoy ourselves, have a couple of beers, hopefully enjoy some sunshine tomorrow, and yeah, enjoy the music, obviously. It's beautiful, beautiful city, beautiful festival. Make some motherfucking noise for the festival!